Olá, caseirinhas e caseirinhos, tudo bem com vocês? Eu tô bem, graças a Deus. Pessoal, hoje não é nenhuma receita, eu só vim trazer uma dica para você, que às vezes você nunca pensou, que você não conhece. Hoje nós vamos ter o arroz fresquinho por até uma semana. Eu sempre digo que eu sou muito fácil para comer, sabe? Qualquer arroz com abobrinha já para mim tá ótimo. Não sou enjoada, são pouquíssimas as coisas que eu não gosto. No entanto, gente, eu sou fã de uma comidinha fresquinha, viu? Um arrozinho da hora, um feijãozinho cozido no dia. Só que muitas vezes, na correria da gente aí, né, na lida diária, é uma coisa assim que a gente acaba fazendo a mais para sobrar, para já não ter o trabalho depois. E o arroz, gente, eu acho que assim, por mais que seja super simples de fazer, se é que é algum trabalho, o trabalho que ele dá é o quê, né? Você preparar aí o seu tempero, lavar, para quem tem o hábito, eu não consigo fazer arroz sem lavar. Eu gosto de lavar, inclusive deixar ele escorrer bastante. Então, para mim, o trabalho do arroz é esse. E depois o refogar. Porque depois botar uma água e largar ele lá cozinhando, né? Não tem segredo, porque nem mexer a gente pode. Então, isso aqui, o que que a gente faz? Essa aqui é uma dica que, quando eu descobri, gente, facilitou demais a minha vida. Hoje em dia, como eu fico em casa, eu pouco faço isso, mas no tempo que eu trabalhava fora, chegava já em hora de fazer almoço, todo dia tinha comidinha fresca, porém tinha os truques aí para adiantar, né? Então, o que que a gente faz? A gente vai refogar esse arroz. Perdoa qualquer coisa aí que eu tô pausando para tossir o tempo todo, ainda não tô totalmente recuperada. Nós vamos refogar esse arroz. Você pode refogar o arroz de até 5 ou 6 dias. É isso mesmo, de 5 ou 6 dias. Hoje eu vou fazer uma quantidade suficiente para 2 dias apenas. Então vamos lá. Eu vou ligar o fogo aqui. Já coloquei. Opa! Já coloquei o óleo na panela. Gente, só que você não pode esquecer, né? Que você está fazendo para mais vezes. Então você vai dobrar a quantidade de óleo. Você vai fazer de acordo com o tanto de arroz que você vai refogar. Então, aqui, como é para 2 dias, eu dobrei a minha quantidade de óleo e também a de alho. Não vou deixar esse óleo esquentar muito, não, porque para o feijão eu gosto de um alho mais douradinho. Para o arroz eu prefiro um mais branquinho. E daí você vai do seu costume. Você gosta de colocar cebola, você coloca. Se você faz com banha de porco, é normal o teu arroz do teu dia a dia aí, como se você estivesse fazendo para um dia só. Vou refogar esse alho aqui e já volto. Tanto meu arroz com feijão do dia a dia, eu gosto bem básico, na base do alho e óleo mesmo, viu, gente? Só que bem temperadinho, bem feitinho, ó. Então aqui o meu alho já deu uma pré-fritadinha, não vou deixar ele dourar muito, porque nós vamos ter que refogar bastante esse arroz. Vou colocar todo o meu arroz aqui. Só vou bater a sobrinha ali e já vem. Todo o arroz ali, já vou salgar ele aqui nesse momento. E agora, gente, eu vou abaixar o fogo e refogar esse arroz até ele ficar no ponto que eu gosto, que é quando ele já começa a ranger e ficar transparente. E aí você vai ver que simplicidade que é de você ter isso aqui pronto. Deixa eu aproveitar aqui enquanto eu tô mexendo, mandar mais uma vez um abraço muito carinhoso. Eu falei que pra mim, né, qualquer coisa tá bom, um arroz com abobrinha. E lembrei dela, porque tudo que ela colhe lá no cantinho da roça dela, eu fico aqui babando. Um abraço para minha amiga Márcia, lá do cantinho da roça. Ô amiga, eu te agradeço imensamente esse carinho que você tem comigo, tá bom? Um grande abraço aí para você. E ó, aproveita a dica aí, você que tem a lida dura aí também, né? Você já conhecia esse truque de refogar o arroz? Dá para refogar da semana toda, viu, gente? Hoje eu tô fazendo para 2 dias, porque nós estamos rumando pro final de semana aqui. Hoje já é quarta. Então eu tô fazendo de quarta e o de quinta. Porque na sexta, às vezes, a gente gosta de uma coisinha diferente. Final de semana eu gosto de não ter muita sobra na geladeira. Então vou fazer só para 2 dias. Mas você pode estar fazendo até por 5, 6 dias, até para semana e tranquilamente. Vou continuar refogando e já volto te mostrando a finalização. Então, aqui, a hora que der o ponto que você gosta, eu gosto de refogar bem ele, ó. Meu alho já começou a ficar amarelinho, ele já tá bem transparente. Então, o que que eu faço? Agora, gente, eu vou separar aqui no pote plástico, ó. Mas se você tiver vidro aí, melhor ainda, né? Eu vou separar aqui, do jeito que ele tá, a quantidade que eu vou usar depois. Vou acabar de fazer isso e já volto. Olha só. Ali no meu potinho que eu vou tampar e levar para a geladeira, já separei. E aqui ficou a quantidade do dia.
Claro que essa minha panela agora tá grande para esse arroz, né? Mas eu vou fazer aqui mesmo, gente. Não tô vendo a necessidade de sujar a outra, não. Aqui eu continuo daqui mesmo. Já falei para vocês anteriormente, né? Que o meu arroz eu faço com água fria. A não ser no momento de apuro, lá que você tá com muita pressa, você quer adiantar o processo. Gente, e esse arroz aqui amanhã, você vai ver como ele fica mais temperadinho, vai ficar soltinho, como se tivesse feito na hora mesmo. E ó, vou fazer o seguinte, aqui vou prosseguir com o meu de hoje, aquele ali eu vou guardar e, na geladeira, óbvio, né? E amanhã, hora que eu for refogar aquele ali, refogar não, hora que eu for finalizar ele, eu venho te mostrando. Até lá! Voltei, gente! Hoje, na verdade, já se passou mais de um dia. Eu falei pra vocês que era quarta-feira, né? Ontem eu mudei os planos aqui, fiz outra coisa. E hoje já é sexta-feira. Acabei de tirar o nosso arroz refogado da geladeira. Gente, ele sai de lá bem empedradinho, assim, ó, bem durinho. É assim mesmo, viu? Então eu venho com o garfo, dou só uma soltada nele. Enquanto isso, eu já vou pôr a minha panela aquecer aqui. Porque é bom que a panela esteja bem quentinha, ó, não tem nada nela. Não tem nem um fiozinho de óleo, não tem nada. Vou deixar ela aquecer ali e soltar esse arroz aqui no garfo. Ó, tá vendo como é facinho? Parece que ele tá empedrado, mas não tá não, ó. Fica bem... Gente, e esse arroz fica tão mais temperadinho. Você vai ver só. Pronto, minha panela já tá bem quentinha, já soltei o arroz. Só vou colocar ele aqui. Gente, aqui agora é só dar uma mexidinha... Até você ver que ele já aqueceu, que ele começou a fritar. Mas é coisa de um minutinho. Vou raspar minha sobrinha ali e vou colocar água no arroz. Como a minha panela já estava bem quentinha, ó, ele já está fritando em menos de um minutinho. Então agora o que, que eu faço? Coloco a água normalmente, como se eu estivesse fazendo arroz hoje. Minha água está fria. E pronto, gente. Daqui a alguns minutinhos, nós temos um arroz fresquinho, rapidinho. Com certeza, se você não conhece essa dica, você vai gostar. Pode fazer que você vai gostar. E daqui a pouquinho eu te mostro o resultado final dele. Prontinho, gente. Nosso arroz tá aqui, ó. Prontinho, fresquinho. E a mania de falar no diminutivo não acaba nunca, né? Olha... Super soltinho, arroz do dia mesmo. Embaçou. Arroz do dia. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado. Espero que você possa aproveitar essa dica, que facilite a sua vida aí, né? Te agradeço imensamente por estar aqui. Muito obrigada mesmo pelo carinho de cada um de vocês. E até o próximo.